I lay me down to sleep, I pray the Lord that I wake again. I pray the Lord that I. Now I lay me down to sleep, I pray the Lord that I wake again. I pray the Lord that I wake again. Três meses que a gente não fazia um treino entre nós assim pegado, um treino coletivo, e foi um treino pra gente já entrar no ritmo de campeonato. Por mais que a gente jogue entre nós, a competição existe, né? A concorrência existe, todo mundo quer tá bem, quer tá preparado, não pra ganhar vantagem entre nós de um parceiro ou outro, não, pra ficar bem fisicamente, pra se preparar pro campeonato. A gente sabe que vai ser um ano difícil, um ano que a gente, não que seja obrigado a conquistar os objetivos de tudo, mas que a gente tem a noção que temos que fazer uma boa época, né? Vida de jogador é assim, eu acho que quanto mais o desafio é grande, melhor é pro jogador. Agora eu vou jantar, descansar, que amanhã tem mais. Isso aí, rapaziada, treininho finalizado hoje da manhã. Só para vocês terem noção, a gente correu 5 km na recuperação. Só para vocês terem noção. E aí, quando eu falo para vocês que a gente corre aqui muito, porque o futebol da Rússia, ele é muito intenso, mano. É os 90 minutos você tendo que atacar e defender, cumprindo taticamente. E para mim, que sou zagueiro, eu preciso ter uma resistência muito forte para cumprir taticamente o que o treinador pede, senão eu tô ferrado, essa que é a verdade. Mas tá bom, é assim, né? A vida de jogador, ela tem que ser intensamente, tem que ser vivida em todos os treinos, de maneira com que você sempre evolua a cada dia. E é isso que eu procuro fazer sempre. E é isso, mais um dia finalizado, graças a Deus. Hoje treino só pela manhã, à tarde é folga, e amanhã a gente volta com os treinamentos. Amanhã, dois períodos, pra variar. Andar na praia. Olha aqui. Olha só essas casinhas, como é bonita essas casinhas. Lembra muito mesmo a Rússia, né? Isso aqui é tradicional da Rússia. Alemanha. Alemanha, né, vida? Isso é tradicional. Ai, vida, te lembra Alemanha, um coquetel. Vida? Coquetelzinho e tal. Olha só, pra onde você vai? Pra direita, esquerda? Sabe ler isso? É. Sabe ler, vida? Vladivostok. Nossa, tá bem, hein? Vladivostok. Ficava aqui bem bonito. Quem disse que a Rússia não tem praia bonita? Você achava, viu, aquela que tem praia bonita? Que delícia aqui, tão fresquinho. Tem aqui essas árvores e a praia tá logo ali à frente, ó. Aqui atrás tem um hotel bem ali pra frente. Bem de frente, praia, né? Dá pra dormir ali naquele hotel e depois ir pra praia. Olha que maravilha. Chegamos, praia. Vamos, filho. Vamos. Sonhadores, cheguei aqui na praia. Vou ficar aqui nessa areinha, tranquilo, de boa.
Esse vai ser meu descanso pela tarde inteira. E a praiona tá aí, tá bonita a praia. Dia bonito hoje aqui na Rússia. Praia na Rússia, você só encontra aqui no canal, fala a verdade. O vento deve estar uma tragédia no áudio, mas faz parte. E é isso aí, olha lá o navio, lá na frente, ó. Navio de guerra, já eu mostro pra vocês. Filha, tudo bem, meu amor? Ô, Vitor, vamos fazer um cavar um buraco bonito? Cavar um buraco e pôr ela, vai? Vamos pôr ela na frente, linda. Ah, então vai, então vai. É isso aí, senhora. Filha. Dental, pasta de dente. Tava precisando, tava faltando. Galera, vocês não vão acreditar que eu acabei de fazer. Eu peguei o táxi, né, lá pra de Chilasgoska, onde eu tava. Eu tinha chegado no hotel, né, aí eu esqueci a minha escova de dente. Aí eu falei, eu vou precisar, não posso ficar sem escova de dente. Aí procurei no Yandex Táxi, que é a empresa que faz o agenciamento de táxi aqui. Aí coloquei lá no Yandex esse ponto aqui de táxi, né? É, e aí esse mercado aqui, na verdade. Droga! Love no Hotel Fuck You! Me chora! Tampa aí, Rally! Neto! Nossa, rapaziada, vocês não imaginam o que eu acabei de passar agora. Então, deixa eu explicar melhor para vocês. Eu queria um táxi para ir no mercado e eu consegui esse táxi para ir no mercado. Só que eu fui quase que em outra cidade daqui aonde eu tô agora. Eu tô em Chilasgoska, que eu não sei falar o nome direito. Aí dava uns 30 minutos. E só que eu não sei aonde tem os mercados aqui, porque tem mercado aonde eu tô, só que o Yandex Táxi, ele deu como para eu ir em uma cidade vizinha. Aí tá, né? Como é barato o táxi, tudo bem. Aí cheguei lá, comprei o fio dental e a escova de dente. Aí o mesmo táxi que eu fui, eu voltei, né? Eu conversei com ele. Aí chegando aqui, eu tinha uma nota muito alta de dinheiro e ele não tinha troco. Ai, meu Deus do céu. Aí lá vai eu sair na correria aqui nos restaurantes para tentar achar troco e conseguir. Comprei uma água e consegui. Mas ainda bem que tá tudo resolvido. Mas a minha intenção é fazer um vídeo aqui, gravar um vídeo aqui na praia. Só que tá lotado, eu não imaginava que tinha tanta gente na praia. E eu vou treinar daqui a pouco, né? Então vou andar aqui mais um pouco pra frente pra ver se eu acho. É coisa que você passa sendo estrangeira. E ainda bem que eu sei mais ou menos o básico da língua pra eu poder me virar, né? Mas tudo bem. Praiona lotadona, ó. Pessoal tudo na praia, tranquilo. Um dia de verão aqui na Rússia, tá bonito. Deixa eu andar mais lá pra frente pra ver se eu acho o local pra gravar o vídeo. Bonitão aqui o local, hein? Não conhecia esse local aqui. Nunca, na verdade, nunca tinha visto. Vindo aqui, né? Bonitão, gostei do local aqui de fato. Não tem tanta areia na beira do mar. Porém, a orla da praia é bonita. Olha os jogadores do Valley. Estão tudo nesses cartazes aqui. Eu também tô num cartaz desse, só que o meu tá lá pra frente. A carroceria real aí, ó. Nossa Senhora, a rainha da Rússia. Tem até do nosso treinador aqui, ó. Nosso treinador aí, ó.
caminhão ali, a carreta, não sei, tá fazendo alguma coisa dentro da água, mano. É só aqui na Rússia que você vê essas coisas. Eu, particularmente, nunca tinha visto, né? Fazendo um bagulho dentro da água. Tá montando tipo como se fosse uma espada, né? Que dá entrada, olha. Tem outra ali na frente. Mas olha que fera. Só na Rússia. De vez em quando tem um navio aqui também andando dentro do mar, viu? Uns navios e uns tanques de guerra. Só na Rússia que você vê essas coisas. Mas é sério, rapaziada. Às vezes você acha que eu tô brincando, falando que tem tanque de guerra andando aqui nesse mar. Mas aqui fica uma base militar que é muito importante pra Rússia. De vez em quando eles fazem treinamentos aqui dentro desse mar. Então é completamente normal você tá aqui de boa. De repente passar um, sei lá, um submarino, um tanque de guerra aí dentro dessa água aí, você fala, caraca! Olha o Alex aí, o outro brasileiro. Também tem a caricatura dele aí. Ah, moleque, me achei. Olha só. Ah, moral, ó. Achei. Brasileiro na Rússia. Chegou com tudo. Parece. Tá igualzinho, hein? Vê isso. Essa caricatura parece um pouco, né? Eu fico num local bem exclusivo, ó, porque aqui é a entrada da praia de aqui que dá acesso a toda essa praia aqui. Então não ficou em qualquer lugar não, pô. Aqui você vai lá pra frente e dá acesso a toda a praia, ó. E o pessoal tá tudo aqui, ó. Entendeu? Então ficou num local especial aqui minha caricatura. Маю ключом ищет партнера, передает мяч Макарчуку, под него здорово открылся Карчелан, разворачивает атаку Черногорец и точным пасом находит Кузьмина. Максим делает рывок по флангу, обыгрывает соперника, хорошая подача в штрафную, Маркин бьет поворот, вратарь парирует и первый в Ливании, самый скрасный нападающий Лиги А, открывает счет. Касательный атак Локтинцев, как будто волной смели они оборонительные ряды соперника. Великолепную игру выиграл главный тренер калининградцев Евгений Калешин. 1-0. Вперед выходит белый-синий. Cause you proved to me that rising to the top was my destiny. And you can see whatever from behind me, but I'm still fly, I'm still fly. Comigo, meus craques, acabei de sair do treino agora da tarde, as treininho pegado, corri, vi no relógio, fiquei acompanhando 6 quilômetros, pra variar, né, aqueles quilômetros muito bem percorridos, como engloba físico, engloba trabalho técnico, tático do treinador, só que com intensidade, e aí é que piora a nossa vida e melhora o nosso trabalho, né, porque você cansa por um lado, porém, você ganha mais caixa, mais resistência, né, no nosso treinamento. E isso é fundamental para o nosso futuro. Saí do treino com uma fome, já fui direto na bananinha, na proteína e saí com a canela com presente. Foi numa dividida com o nosso ponta de lança. Ele veio e dividiu canela com canela. É normal, rapaziada. Eu que sou zagueiro, é sempre contato, é sempre ali disputa, baribá que eles falam aqui, né? Que é disputa na nossa língua e baribá na língua russa. Mas é isso aí, faz parte da profissão. Agora eu vou jantar, vou descansar, porque hoje o treino foi só um treino, só agora da tarde, mas eu tô cansado porque parece que a gente treinou por 2 treinos. Mais um videozão aqui do canal, tô numa correria danada, tentando cumprir todos os meus objetivos que eu tenho. Eu tenho consultoria, eu tenho alunos para cuidar, né? Eu tenho aí mais de 20 alunos, eu tenho Instagram para cuidar, eu tenho YouTube para fazer vídeo, eu tenho minha vida profissional e eu ainda tenho uma filha ainda para cuidar novinha. Então minha vida é bem corrida, mas vale muito a pena, viu, galera? E eu queria agradecer aqui no finalzinho aos comentários, mais uma vez, todos aqui os meus inscritos presentes, os meus fãs, que eu gosto demais de trocar ideia, porque são vocês que me motivam comentando aí em todos os meus vídeos. Agradecer aqui o Carlos, que comentou, gostei desse vídeo, Nailson, muito bom, falando dos seus equipamentos.
O Lucas Freitas, o Lucas Henrique, o Canal Evoluindo, que tá sempre presente aí comentando. O Ale Messi, Emami Marra, não sei ler direito. Nemelki, o Bendita Chuteira, muito obrigado aí. Fábio Santos, tamo junto. Guilherme Félix, Elton Arantes, muito obrigado pelos comentários, Elton. O Alisson, o Marcelinho Gomes, Thiago Silveira, Bruno Cruz, Carlos, Clécio da Silva, Miguel Simas, Pedrinho, Pires, Nascidos para Jogar, Jefferson Vitor, Aline Pereira, Kaique Gabriel, Fábio Santos. Senhores, muito obrigado aí pelos comentários de vocês, sempre presentes, sempre me passando força, me passando motivação. Isso me deixa muito feliz, porque são vocês que me motivam a acordar aqui e treinar. Tô com a canela aqui doída, que hoje eu levei uma porrada aqui, inchou agora de noite. Eu mostrei pra vocês, mas agora já tá inchada, tá um caroço. E é isso aí, rapaziada. Minha vida aqui na Rússia, uma vida extremamente corrida e intensa, mas é isso aí, a vida de jogador é isso. Um dia vocês vão chegar lá, se Deus quiser. E em breve eu vou estar falando aí da minha consultoria, onde eu tô realizando sonhos aí. Consegui empregar já um garoto da minha consultoria, empregado de verdade, entrou para um clube de Portugal. Então vale muito a pena a minha consultoria. Se você quiser saber mais, manda mensagem lá no direct do Instagram, que eu falo melhor para você como que funciona. Agora as vagas não estão abertas, porém nesse próximo mês agora, ou durante o mês, eu sempre vou anunciando. Fique esperto lá no meu Instagram, que lá que eu passo todas as informações. Fechou, senadores? Tamo junto. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Hashtag rumo ao estrelato. Hashtag rumo à evolução. Fica com Deus. Pra cima é o caminho. Foco, força e fé. E vamos pra cima. Falou. Fui.